Rapaz, foi um prazer imenso estar aqui nessa festa do Boi no Rolete. E dizer que maravilha. Um abração pra galera da Rádio São Felipe FM, que tá aqui fazendo a cobertura maravilhosa. Essa dupla aqui, Boi Brasil, Alisson Tapajós, viu? Isso aí, galera. Tudo de bom. Foi muito bom você participar dessa festa e outras que venham. Vamos participar e mostrar o trabalho da gente. Mais do que é demais. É isso aí. São Felipe. Valeu, São Felipe. Um abração. Um beijo pra todos. Além da questão da música, você me disse que também vocês são compositores, né? Fala um pouquinho da história da parte de composição também. É, temos música com Cláudia Leite, Ivete Sangalo, El Chan, Harmonia do Samba, Chiclete com Banana e etc e tal. Aí, muitas canções feitas já, graças a Deus. Sou filho daqui, natural de Sapiaçu. E é um prazer imenso representar minha terra, minha região aqui. Fala um pouquinho essa magia que tem o Recôncavo, você vê muita gente sair, muito talento aí, tanta questão musical, mas também na composição, também grandes nomes aí no cenário nacional. Com certeza, nosso Recôncavo vem bem representado, né? Tem a família de Caetano, família Veloso. Tem quem mais, boy? Tem a galera da cantoria, né, boy? É, cantoria. Elomar, Xangai, essa galera toda faz coisas boas. Então vamos dizer que o Recôncavo e a Bahia é sinônimo de felicidade, de alegria. Obrigado a você. Deixa sempre que eu venho na rádio, que tiver necessidade aí, pode estar passando lá para ter um papo com a gente ao vivo na rádio. Também o site já está sendo reposto à disposição de vocês sempre aí, viu? Certo, ok. É um prazer nosso, muito obrigadão aí, viu? É a FM de São Felipe, hein? Essa é a primeira lugar, viu? É isso aí. Valeu, galera. Tudo de bom para todos.